praia de Areia Preta, 23 de junho de 2014, 13 horas. Continua muito grave aqui a situação dos deslizamentos na rua Guanabara, em Mãe Luísa. Aqui embaixo tem um carro soterrado e lá em cima uma casa caiu, restos de casa também caíram. A contenção feita pela equipe da prefeitura evitou que os danos fossem maiores, mas não impediu que a situação esteja pior do que quando teve o primeiro deslizamento há 10 dias.